Se os dias vêm cheios de desafios, a gente arregaça as mangas e trabalha ainda mais. Nos últimos anos, construímos uma nova Maceió, cheia de sorrisos, saúde, educação e moradia. Um lugar mais bem cuidado que atrai muitos visitantes. Ninguém podia imaginar o que iríamos enfrentar em 2020. Mas não descansamos, continuamos trabalhando. Agora com ainda mais foco na saúde dos maceioenses e em cuidar de quem mais precisa. Com as unidades sentinelas e os leitos de UTI. E ainda distribuição de alimentos e produtos de higiene e acolhimento aos moradores de rua. O cuidado continua, mas também é hora de traçar novos caminhos. A nova Avenida Ministro Humberto Gomes de Barros ficou pronta, ligando Benedito Bentes e Cidade Universitária. A nova via já melhora a vida de muita gente e facilita o trânsito de uma das regiões que mais cresce na nossa cidade. Em Maceió é assim, os dias trazem os desafios, a gente responde com trabalho. Prefeitura de Maceió.